No Dia Mundial contra a Erradicação da Pobreza, 17 de outubro, os alunos da Escola Secundária Marquesa de Alorna, de Almeirim, deram exemplo e mobilizaram-se para um gesto prático. Levanta-te e atua, foi o desafio lançado nas últimas semanas pela turma do 12º C, no âmbito da área curricular não disciplinar, área de projeto. O objetivo foi o de mobilizar toda a comunidade escolar a agir contra a pobreza e sensibilizar pelos Objetivos de Desenvolvimento do Milénio. No pavilhão municipal de Almeirim, cerca de 600 alunos e professores participaram nesta ação. Realizou-se uma recolha de bens alimentares para o Banco Alimentar contra a Fome e, no decorrer da jornada, foram projetadas imagens sobre os limites da pobreza extrema e lido o Manifesto contra a Fome e contra a Pobreza. Os jovens estão cada vez mais sensibilizados sobre o tema. Oh, é para que toda a gente saiba que há a pobreza no mundo e que deve-se fazer alguma coisa. Sensibilizar o máximo de pessoas contra a luta contra a fome e erradicar a pobreza extrema. Que ações é que os alunos desenvolveram para concretizar? Angariação de alimentos para dar a um banco alimentar. Falámos com todas as turmas e juntámos o máximo de gente para poder sensibilizá-los contra este tema. Sensibilizar os alunos da escola contra a pobreza mundial e fazer com que eles também façam alguma coisa contra isso. Uma das ações foi a recolha de alimentos. Resultou? Sim, tem muitos alimentos para podermos distribuir, para podermos enviar para o Banco Alimentar. Muitas coisas. Um dos momentos com mais significado foi o pedido a todos os que assistiam para se levantarem num gesto de ação e disponibilidade conjunta. Nós tivemos conhecimento que este ano letivo vai haver um concurso a nível nacional que se chama DEL 8, que é mesmo o intuito é chamar a atenção e fazer ações para os 8 objetivos do milénio, os grandes 8 objetivos. Com o conhecimento dessa situação, tivemos também o conhecimento deste acontecimento que vai decorrer hoje, amanhã e no domingo a nível mundial. Por isso mesmo decidimos que fazia todo sentido, uma vez que a turma está a pensar fazer um trabalho e desenvolver trabalhos na área dos grandes problemas do mundo. Por isso mesmo achámos importante essa realização. O vereador Pedro Ribeiro, da Câmara de Almeirim, acompanhou esta jornada e lembrou a importância de ajudar a resolver um problema que afeta milhões de pessoas. Se nós nos lembrarmos que existem dezenas de milhões de pessoas que em todo o mundo hoje estão a fazer este gesto, com a globalização e a possibilidade de replicar isto todos os anos e de ir aumentando todos os anos, eu estou convencido que as questões da pobreza e da pobreza extrema estão a entrar na ordem do dia. É bom não nos esquecermos que 1,1 mil milhões de pessoas vivem com menos de $1 por dia, 2,7 mil milhões vivem entre 1 a 2 dólares por dia. Isto representa cerca de metade da população do mundo. Há uma frase famosa que diz que quando os ricos não tratam da vida dos pobres, os pobres tratarão da vida dos ricos. E aquilo que se pretende é que realmente os países mais desenvolvidos, as sociedades mais desenvolvidas, aqueles que têm capacidade para resolver o problema, o resolvam. E neste momento existe capacidade para resolver este problema. Logo que surgiu a ideia na escola de Almeirim, os alunos manifestaram todo o interesse, o que ajudou ao êxito desta iniciativa final. Fiquei muito contente, uma vez que esta turma mostrou-se logo muito disponível desde o início, desde que tiveram conhecimento deste evento, bem como de todos os alunos que participaram da escola, uma vez que na terça-feira passada havia muito poucas escolas que queriam participar neste evento, achavam que não tinha sentido fazer este evento, mas que à medida que íamos conversando com os alunos, essa mentalidade, essa disponibilidade foi aparecendo e, como se pode comprovar, em termos de recolha dos alimentos, acho que foi uma grande bem, mais-valia para o Banco Alimentar contra a Fome. De 17 a 19 de outubro, decorre uma iniciativa internacional contra a pobreza no mundo. Em Portugal, a campanha é coordenada pela Pobreza Zero, Objetivo 2015, Desafio Miqueias e Oikos.